amém? Amém. Pastor Edivaldo, irmão da mocidade, queremos agradecer a Deus pela sua vida e gostaríamos de deixar um salmo para o Senhor que está no Salmo 103, que diz: bendiz a minha alma ao Senhor e tudo que há em mim, bendiga o teu santo nome. Bendiz a minha alma ao Senhor e não te esqueças de nenhum dos seus benefícios. Agradecemos ao Senhor nosso Deus, porque temos visto no seu testemunho, no dia a dia da sua vida, que o Senhor tem procurado não somente assim, ir somente com essa palavra, seguir somente essa palavra como a palavra totalmente da Bíblia Sagrada que o Senhor tem colocado diante do Senhor. O Senhor tem estudado e tem procurado viver essa palavra na sua vida. Agradecemos a Deus e que o Senhor venha abençoar grandemente o Senhor e toda a sua família. Nós amamos o Senhor em Cristo Jesus e oramos para que o Senhor venha usar cada vez mais o Senhor, não somente aqui no Japão, mas aonde o Senhor te enviar, porque o Senhor tem um chamado a ser cumprido, um chamado do Senhor nosso Deus em sua vida. Agradecemos essa oportunidade e estaremos louvando esse hino para agradecer o nome do Senhor na sua vida em nome de Jesus. Mas o Senhor está sempre aqui pronto.